Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer a gola batik dupla. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para fazer a gola, eu vou usar o fio batik da Círculo, ele vem com 360 metros. Essa cor é a 9508 e vou usar a agulha para crochê número 3, porque eu tenho o ponto bem solto. Caso você tenha o ponto mais apertado, você pode usar aí 4 até 4,5. E tanto o fio batik, toda a coleção da lã batik, a agulha Candy, que vem nesse estojinho com numeração da 2 até a número 6, com preço super bacana. Essa agulha é muito especial para a gente trabalhar os fios de inverno. Ela é muito leve, desliza, eu uso bastante. E todos esses acessórios e tudo que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você conheça a loja, visite, confira as novidades e as promoções. E é tudo bem rápido e bem simples. Você compra aí na sua casa e recebe com toda rapidez e segurança. Bem, pessoal, e agora que a gente já conferiu a lista, já podemos dar início à nossa aula. Inicio a gola dupla fazendo um cordão com 39 correntes. Conto uma, duas, três, quatro, e na quinta correntinha trabalho um ponto alto. Faço duas correntes, volto nessa mesma correntinha e faço mais dois pontos altos. Então, fiquei com o meu primeiro leque, dois altos, duas correntes e dois altos. Pulo três correntinhas da base, venho na quarta corrente e trabalho dois pontos altos, duas correntes e mais dois pontos altos. Novamente, pulo três correntes e na quarta correntinha trabalho o leque. E dessa forma, repito a mesma contagem até chegar ao final do cordão de correntes. Já percorri toda a carreira e formei os 9 leques. Todo início de carreira, faço um ponto baixíssimo sobre o segundo ponto e mais um ponto baixíssimo para ficar dentro do espaço central do leque, onde eu tenho as correntinhas. Agora eu vou trabalhar leque sobre leque, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Venho para o próximo leque e trabalho dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Dessa forma, eu trabalho até chegar ao final da carreira. Depois eu viro o meu trabalho, como fizemos anteriormente, e trabalho novamente, leque sobre leque. No meu, na minha gola, eu trabalhei até completar 114 carreiras, porque ela é uma gola dupla, então ela vai ter um tamanho aproximado ao de um cachecol, até um pouco maior, em torno mais ou menos de 1,65 m, 1,70 m. Claro que depende tudo da tração do ponto, às vezes a pessoa tem o ponto mais apertado, a carreira fica um pouquinho menor, às vezes o ponto mais solto, a carreira um pouquinho maior, mas uma dica legal é dar a volta no pescoço, duas voltas no pescoço, conforme você vai, né, aumentando. Quando ela estiver aí com mais ou menos 1,5 m, você já pode começar a fazer o teste e decidir aí o tamanho que você queira. Dando as duas voltas, a gente já consegue ver como vai ficar o formato da gola. Bem, na minha, então, eu vou trabalhar por 114 carreiras e volto para trabalharmos a costura. Bem, olha só, aqui eu já percorri as 114 carreiras. Eu estou mostrando ela assim antes da costura, para vocês terem ideia de como o novelo rende. Depois eu vou mostrar a sobra do novelo.
Mesmo confeccionando a gola dupla com duas voltas, ainda sobra bastante fio. E olha que colorido bonito. Agora, depois de ter terminado a base, vamos para a costura. Dobrei ao meio e aqui eu tenho o início e a carreira final. Eu vou fazer a carreira e já vou unindo. Então, 115 carreiras. Quando eu faço essa última carreira, fiz a 114, na carreira de número 115 eu já faço a união. Então, fiz os pontos baixíssimos, estou no centro do primeiro leque, onde eu fiz os dois pontos. Eu venho no pontinho onde eu prendi o leque. Aqui ele vai estar virado, ó, para baixo, mas eu tenho aqui o ponto, ó, o espacinho da corrente, onde eu prendi os quatro pontos do leque. Então, aqui, nesse espacinho, eu prendo um ponto baixo. Volto aqui, olha só, no espaço central do leque. Então, fica bem interessante essa costura. E faço mais dois pontos. Venho no próximo leque, faço os dois pontos, venho lá no início da minha gola, onde eu prendi o próximo leque, e no pontinho ali central, faço um ponto baixo. Volto na última carreira e finalizo mais um leque, dois pontos altos. Venho no próximo, dois pontos altos, volto na carreira que está atrás, lá no pontinho central onde eu prendi o leque, faço um ponto baixo, volto na carreira que está à frente e termino o meu leque fazendo os dois pontos altos. Dessa forma, eu venho até finalizar a carreira. Então, quando eu abro, a costura fica sem volume nenhum, fica com um acabamento bem bacana. Eu vou fazer até o final, arremato o fio e já volto mostrando a peça finalizada. Já terminei a costura. Deixa eu achar ela aqui. Olha lá, aqui onde fizemos a costura. E a gola, para usar, eu acho bem interessante a gente trabalhar assim, ó. Nós deixamos ela no formato do número 8 e cruzamos. Então, quando a gente vira, ela já fica certinha para encaixar no pescoço. E olha só, como eu disse para vocês, fica muito bonito o efeito que a gente tem com a mesclagem do fio e com essa volta dupla. Fica realmente assim uma peça incrível, muito bonita mesmo. E como eu disse para vocês, eu também mostraria a sobra de fio do novelo, ó. Então, bastante sobra de fio. Aqui a gente pode trabalhar luva, dá para trabalhar meia, dá para trabalhar um gorro ainda. Então, é bem legal o rendimento do fio. Bem, pessoal, e como vocês estão vendo, a nossa peça já está finalizada e dessa forma também finalizamos a nossa aula. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!